Bom, a Feira da Sapatilha, além de lançamento de novas coleções, também tem lançamento de marca. Uma marca que já é centenária em Nova York, mas que está chegando aqui no Brasil pelas mãos de uma bailarina já bem conhecida do público aqui brasileiro, a Priscila Yokoi. Priscila, conta um pouquinho mais pra gente da Danskin, dessa chegada dessa marca tão tradicional aqui no Brasil. Olha, esse convite veio ano passado e durante um ano tenho trabalhado os produtos, qual seria o tecido que utilizaríamos em cada peça, como seria a marca no país. Embora assim, a Danskin já é uma marca internacional, a Global cuida de tudo isso, de estrutura, de imagem, como ela chegará em determinados países, né? Então essa conversa aí durou um ano e hoje, graças a Deus, né, esse mês de julho, a gente está aqui com o lançamento da marca, né, acima da coleção, da marca mesmo, com tudo no Brasil. E peças exclusivas aqui, criadas por você mesma, né? A Danskin tem as suas peças específicas para cada país, né? Então essas aqui você adaptou para a bailarina brasileira. Com certeza, a modelagem, as cores, né? Eu ajudei também, mas temos uma equipe também que faz todo esse trabalho junto comigo. Foram quantas peças só no total? Ó, a coleção está com 70 peças, mas aqui para Joinville trouxemos só 25 peças. Modelos, né? Entre colã, calça, camiseta, saias, blusinhas. Mas até o final do ano a gente lança 70 peças dessa coleção. Então mostra pra gente um pouquinho dessa criação. Tá. Esse é um colã, né? Simples, básico, que ele tem um recorte aqui no busto, que é justamente para segurar o seio da bailarina, não ficar balançando e tudo mais. Dentro nós colocamos um tecido que ele é mais power, que é justamente para segurar, para dar mais conforto e segurança para a bailarina, né? Esse tecido é um tecido tecnológico com proteção UV. Nós temos usado todos os nossos tecidos que ele aderem bem ao suor, à transpiração. Então, se eu fiz a aula, transpirei, depois de alguns minutos o colã já está seco novamente, justamente porque às vezes não dá tempo de ficar trocando de colã toda hora, ou então incomoda aquela peça molhada, né, na gente. Então, por isso foi muito bem pensado em relação a isso. As cores não são muito cores da moda. O que eu mais pensei em relação a cores são as cores que ficam bem com todo o tom de pele. E para essa primeira coleção, principalmente, para que todo mundo pudesse se sentir bem com as peças, né? E com a cor e tudo mais. Que é bem isso, né? A gente tem bailarinas de todos os tipos, né? De todas as etnias. Aí como você, que é o destaque, é uma bailarina com os traços orientais, isso, né? E acaba que antes as peças acabavam tendendo só para as bailarinas mais clarinhas. Exatamente. Então, assim, todas as peças, todas as cores foram pensadas justamente para isso. A mãe usa, a avó usa, a bailarina usa, a criança usa, nem tanto que a gente tem peças adulto e infantil. E peças também que de repente dá pra você pôr com um jeans aqui e sair da aula. Perfeitamente, ir pra uma balada, ir pra um shopping, né, colocar um jeans ou uma saia, compor o look não somente pra ir dançar, mas dançou, compõe um look e sai com a mesma peça. Fala um pouquinho pra gente da tua experiência de quanto tempo aí nesse meio do balé, apesar de ser super jovem. A gente já fez uma matéria lá no site contando, a Priscila também é a mais jovem diretora da Escola de Dança do Teatro Municipal de São Paulo. Mas, apesar de jovem, ela já tem história aí no meio da dança. Eu comecei os meus estudos de balé com 2 anos. Com 14 anos, muito nova, mas eu me profissionalizei. E desde então eu venho me dedicando ao balé clássico, à dança em geral, né? Como eu já te disse, lá na escola a gente tem várias disciplinas, desde danças brasileiras, teatro, música, canto, eficiência física, dança caráter, balé contemporâneo. Mas eu foquei
também nessa parte de desenvolvimento de produto. Eu já trabalhei em outras marcas em relação a isso, ao cuidado que a bailarina precisa para se sentir bem e poder ensaiar bem, para que essa peça não seja uma peça diferente, mas seja uma peça que faça parte do meu corpo na hora que eu estiver ensaiando, que ela não venha atrapalhar. Estou fazendo uma pirueta com o bailarino, né? O bailarino está fazendo uma pirueta comigo, a mão dele não entra dentro do colan, sabe? Não, tudo isso é muito pensado justamente para que a pessoa se sinta o mais à vontade possível. Pensado porque você tem essa experiência, né? Você sabe na prática o que é legal, o que não é legal, né? E o que cabe bem no corpo e o que não dá, até a modelagem. A nossa modelagem é um pouco menor, justamente por causa disso, porque as bailarinas são mais finas do que uma pessoa normal, né? Mas nós temos todas as grades, desde o PP ao GG, justamente por isso. Se quiserem saber mais contatos, site, é só acessar o Guia Dança em Pauta, que é a Dança quem está lá também.